A nota mais positiva do jogo entre Portugal e Suécia foi a intensidade da seleção de Roberto Martínez. Foi um particular, mas foi impressionante a forma, principalmente na primeira parte, como a equipa nacional queria jogar rápido, queria sair a jogar rápido, queria decidir com rapidez qualquer tipo de faltas. Os jogadores pegavam rapidamente na bola, tentavam bater, tentavam jogar com uma grande intensidade, quase como se fosse um jogo a sério. Quase como se fosse algo que estivesse ali realmente em jogo. Eu acho que essa competitividade é a nota mais positiva que Portugal pode tirar e um sinal mais positivo que Roberto Martínez pode tirar dos seus jogadores, tendo em vista o próximo Campeonato da Europa. Acho que foi bastante benéfico e foi muito notório perceber que Portugal, durante a primeira parte, jogou com uma linha de quatro defesas, durante a segunda parte, jogou com uma linha de três centrais e os dois alas mais projetados. Foi curioso até ver Bruma a entrar para uma posição que não é muito comum, não é comum de todo ele fazer, e jogar nessa posição e ter bastante resultado. E ficou aqui a nota clara de que Roberto Martínez pretende ter estas duas estruturas, ou com quatro defesas ou com três defesas, muito bem trabalhada. E ele quis aplicar isso ao máximo. Na segunda parte, a linha de três defesas não foi tão feliz quanto a linha de quatro na primeira, mas eu acredito que isso tem a ver mais com os jogadores que estavam em campo e não tanto com a forma como ela pode ser colocada em prática, porque as duas tiveram bastante sucesso. Essa eu diria que pode ser um bocadinho a dúvida que ficou no ar, porque as escolhas e esta escolha alargada de Roberto Martínez deu sempre a ideia que os jogadores em dúvida para estarem no próximo Campeonato da Europa iriam ser opção nos dois jogos. Ora, percebemos que se Samuel Soares, por exemplo, não era uma opção ou não está nas cogitações do próximo Campeonato da Europa e é chamado em virtude da lesão do Diogo Costa, Jota Silva e Francisco Conceição saltam logo à cabeça como os jogadores que podem estar com um ponto de interrogação na cabeça de Roberto Martínez. E aqui excluímos Dani Mota, porque Dani Mota chega aos trabalhos da seleção em virtude da lesão de Francisco Trincão. Portanto, seria expectável que Francisco Conceição pudesse jogar também ontem. Acabou por não jogar, mas até o próprio selecionador nacional relativizou essa situação. Não jogou ontem, possivelmente vai jogar na terça-feira diante da equipa da Eslovénia e tudo bem na mesma. Possivelmente até na terça-feira pode não jogar Jota Silva e aí estará a cumprir quase que as mesmas metas de um e outro. Há aqui uma outra nota importante para trazer. Francisco Conceição, no último jogo do Futebol Clube do Porto diante do Vizela, apareceu com uma coxa elástica, portanto, ele até fisicamente pode não estar totalmente a 100% e não ter sido opção, quiçá também por isso, mas acaba por deixar sempre alguma dúvida esta situação. Essa é a grande dúvida que qualquer pessoa, no fundo, vai atirar uma seta e esperar que acerte no sítio certo dessas escolhas. Eu diria que Toti Gomes pode ter perdido o bilhete do europeu, o defesa central à esquerda ou ala esquerda, se quisermos, do Wolverhampton. Não teve um jogo mau, mas não teve um jogo muito bom. De resto, os grandes lances de perigo da Suécia surgiram invariavelmente pelo seu lado, foi algo trapalhão. E entrou, a equipa estava com outra dinâmica de jogo e ele não conseguiu acompanhar essa dinâmica de jogo. Eu acho que Nelson Semedo pode ter ganhado aqui um bilhete um bocadinho extra, faz duas assistências, faz um jogo excepcional, saiu depois, não vai continuar no grupo, foi um dos jogadores que foi dispensado do grupo, mas fez um jogo quase a valer o bilhete. Portanto, aqui nas alas, e para não meter muito em trabalho, eu escolho estes dois e acho que acrescento um terceiro, que é Mateus Nunes. Ele chega à área com uma qualidade brutal, tem um poder de finalização incrível e ontem demonstrou isso diante da Suécia e aumentou as dores de cabeça de Roberto Martínez. Eu acho que nesta altura ele pode estar uns furos acima de um ou outro colega para estar no Europeu. Não é demasiado, depois do que vimos Portugal fazer na fase de qualificação, com 10 vitórias em 10 jogos. Pese embora alguns críticos puderem dizer que são equipas de menor valia. Mas ontem, diante de uma equipa que, apesar de estar em formulação, não deixa de ser a Suécia e todo o cartel que, em nome, a Suécia apresenta, Portugal fez uma primeira parte absolutamente excepcional, fez uns 60 minutos brutais. Jota esteve quase a marcar já nos instantes finais e Portugal está num nível em que assumir essa candidatura é imperial. Demonstrá-la, eu diria que é uma consequência.
e a Seleção Nacional ontem conseguiu ter essa consequência da demonstração da qualidade que tem em campo. Se pensarmos que a tudo isto ainda faltaram 8 jogadores que à partida estarão nos eleitos dos 23, eu acho que Portugal é um fortíssimo candidato a ser campeão da Europa.